dois, três. Tudo bem com vocês? Pra quem não sabe, o meu nome é Rebeca e hoje a gente vai aprender de slime. Como brincar de slime. Primeiro você abre a slime, coloca no cantinho que você tiver. A tampa. É, a tampa. E daí você põe assim numa mesa limpa, tá bom, gente? Uma mesa limpa. E você põe no pote aqui. E pode ser qualquer cor slime. Daí vocês fazem assim, olha. E daí vocês estolam. Ó. Fazem isto. Estolam de novo. E fazem isso e aperta. Entendeu? No meio da slime. Então vocês pegam Estica. e enrola. Daí vocês fazem assim de novo. Assim, né? Estola e aperta, né? Aí vocês enrolam e apertam de novo. E faz até enrolar. Entendeu? Pode ser numa mesinha. E assim que brinca de slime. Tchau, tchau. Deixa o like e se inscreva no canal. Beijos. Tchau.